Oi, gente, tudo bem com vocês? Dia 27 de janeiro eu fui pra Disney e com o ingresso lá na Disney a gente comprou essa pulseirinha aqui. E o ingresso que a gente comprou era pros 4 parques da Disney e ainda podia repetir um. Os parques da Disney são o Animal Kingdom, o Magic Kingdom, o Epcot e o Hollywood Studios. A gente foi nos 4 e quis repetir o Animal Kingdom por causa do Avatar. E hoje eu vou mostrar pra vocês um mapa do Animal Kingdom, esse aqui. E eu vou mostrar algumas coisas pra vocês do Animal Kingdom. Do Animal Kingdom, gente, olha o mapa aqui. Do Animal Kingdom, eu gostei mais do Avatar. Eu também gostei dessa árvore aqui, gente, olha. Ela é muito linda. E aí a gente foi num negocinho de insetos dentro dela. E a gente também, olha, eu vou mostrar pra vocês a Pandora. Que é esse pedacinho aqui. A gente foi, tem duas coisas do Avatar. Tem o simulador e tem um que parece um barquinho. Você vai andando na água lá. Mas eu prefiro muito o simulador, porque a gente voltou lá, né? E no Animal Kingdom eu acho que eu fui 3 vezes, eu acho, no Avatar, no simulador, né? E eu também gostei de ir lá no negócio dos dinossauros que a gente foi, que é muito legal. E no Animal Kingdom eu gostei assim, foi do Avatar mesmo. No Animal Kingdom não tem muita coisa. E eu também fui no Everest, né, gente? Porque o Everest eu fui 2 vezes, é muito legal. Mas no Animal Kingdom ainda não tem muita coisa. E a gente só foi lá por causa do Avatar mesmo, senão a gente nem iria. Então, gente, esse foi um vídeo meu. Espero que vocês tenham gostado. E até mais.